povo, minhas amigas, meus amigos do YouTube, como vocês estão? Espero que esteja bem. Eu, graças a Deus, estou me curando, né, das trapaças aí, das trapaças das gripes, das asmas, mas estou me curando. A gente tava assistindo. Eu tô rindo até agora, gente, porque, gente, como é gostoso assistir gente assim. Sabe que o canal é de tudo um pouco Silva? Nossa, gente, mas eu morro de rir, porque eles são muito engraçados. Eu gosto demais desse canal, gente. É muito, muito engraçado. Eu adoro o jeito deles, assim, o jeito espontâneo, sabe? Da Geisa. É Geisa, né, o nome dela? Gente, é a família inteira, não é só ela, né? É a família toda, gente. É muito bom. Muito bom, ó. Ó, parabéns pra eles, viu? Porque é, nossa, é uma coisa assim muito engraçada. O jeito que ela fala é muito engraçado. Então, pra gente começar o dia muito bem, né? Com alto astral. Muito alto astral. É igual os cariocas. Gente, eu adoro os sotaques. Sabe os sotaques? Carioca, nordestino, do sul. Nossa, admiro demais os sotaques das pessoas, de cada um dos seus estados. E o meu, né, que é do. Apesar que o meu, gente, é um pouco misturado, assim. É um pouco de carioca com baiano, com goiano, com. É tudo misturado, assim, ó. Tudo doido, sabe? É paulista, tudo misturado. Então hoje, gente, eu estou assim, desse jeito, porque. Já sabe, né, que é vida real, é sem blá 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 e sem mimimi. É vida real mesmo. Eu tô lavando a louça. Depois eu vou fazer almoço. E depois eu vou dar uma limpadinha nesse vidro aqui. Dessa aqui, ó. Porque meu filho tá assistindo desenho. Quer dizer, eu acho. Ele tava lá. Porque eu falei pro meu marido que daqui uns dias, sabe o que vai acontecer? Aquela história do vizinho, sabe, gente? Sabe a história do vizinho? É assim, ó. A mulher todo dia ela vinha no vitrô da casa dela e falava assim: "Ai, como a roupa da vizinha tá suja, como ela é porca, ela não lava a roupa direito." Aí tá, e o marido tá, tudo bem, o marido não falava nada, só observava. Aí no outro dia ela voltava e olhava a roupa da vizinha: "Ai, gente, mas essa mulher é muito porca, ela não lava a roupa direito, ela tá toda suja." Aí, um dia, ela acordou e foi de novo, né? Porque ela era fofoqueira, Fifi. Ela era fofoqueira, Fifi. E foi olhar de novo a roupa da vizinha. Aí ela olhou assim, olhou. Aí falou assim: "Marido, vem cá. Olha só, a vizinha lavou a roupa. Bem lavada hoje, porque a roupa dela tá tão branquinha, tão impecável. Tá limpíssima, hoje ela lavou direito." Aí ele olhou pra ela assim e falou assim: "Não, não foi ela que lavou a roupa direito. Foi eu que limpei o vitrô." Ela tava falando da roupa da vizinha, mas só que na verdade, a roupa dela que tava. Era a janela dela que tava suja, não era a roupa da vizinha. Tá vendo só como é que é o negócio, gente? Então, eu vou limpar esse vitrô aqui hoje pra. Até que um dia eu pedi desculpa que tava olhando lá, ó, a rua lá e tá sujo lá, o vitrô, a roupa, sei lá, quem da vizinha. Né, filho? Então, é isso aí. E assista lá o canal de Tudo Um Pouco Silva, gente. Quem tá, ó, quem tá de baixo astral, vai levantar seu astral rapidinho. Isso que eu gosto, muito. Gente simples, de bom humor, sabe? Vida real. Então, é isso aí. Daqui a pouquinho eu volto. Limpando aqui o vitrozinho, tá bom? Gente, tô aqui terminando mais ou menos. Ainda falta o fogão ali pra me limpar. Mas eu voltei só pra dizer assim, gente, que do outro vídeo que eu postei, eu tava falando que eu tava com asma, né? Bastante gente lá comentou melhoras pra mim, os comentários carinhosos que vocês deixaram lá pra mim. Gente, olha, isso pra mim não tem. Ai, que lindo! Muito lindo! Ó, foi uma. Olha, gente, ele escreveu. Pera, vou mostrar para as meninas aqui.
Ó. Peraí. Ele tá escrevendo o nome dele, o nome do pai dele, o nome do irmão e o meu nome. Tá vendo? Da família inteira. Tá vendo como ele já tá bonitinho escrevendo tudo? Esse neném. Hoje eu fui na reunião dele, a professora dele falou que ela adora a sala que ela pegou esse ano, que são alunos muito dedicados, muito espertos, muito calminhos, né? Então, ele também tá no meio. Por isso que é meu filho, gente. Então eu quero, voltando lá ao papo, ver se as meninas aí que deixaram os recados pra mim de melhora, gente, porque olha, o negócio foi feio. O negócio foi feio. Foi 3 dias sem dormir. A asma atacou de verdade. E olha, eu sempre tive esses problemas respiratórios. Eu e meus filhos sempre teve. Mas dessa vez, gente, foi mais. Eu acho que como São Paulo tá muito frio, né? Ficou muito gelado. Gelado mesmo, não foi. Teve lugares aqui em São Paulo, gente, que chegou a nevar, tipo assim, a minha cunhada mesmo me mandou um WhatsApp, que ela disse que de manhã ela passou a mão no carro dela assim e tinha gelo, pra você ver a dimensão do frio, né? Graças a Deus eu estou melhorando a cada dia. Tem dia que ainda tava fungando, né, mas graças a Deus tá melhorando. E eu acho que o médico tinha falado pra mim que ela talvez ela piorou mais porque eu peguei uma gripe, né? Eu peguei uma gripe e a gripe veio junto e aí misturou tudo e ficou um balaio de gato e então foi isso aí. Então as meninas, ó, meninas, obrigada todas que desejaram melhoras pra mim, tá bom? Continue assistindo meus vídeos doidos, meus vídeos é meio doido, né? Eu acho que eu sou meio doida. Então eu sou doida não. Então, minhas queridas, meus queridos, muito obrigada, tá bom? Vou continuar aqui lavando a louça. É a minha vida, né, gente? Meninas, estou fazendo aqui meu almoço. Hoje o almoço é simples. Quer dizer, todo dia é simples, né? É carne moída. Carne moída e arroz e feijão, suco. Não tem salada porque eu não fui, a feira só é amanhã e o que tinha aí eu já usei tudo porque eu gosto de comprar e já ir fazendo, né? Não desperdiço nada, gente. Tudo que eu compro eu consumo, sabe? Porque é muito caro. E a minha comida é essa: é arroz, feijão, carne moída, né? Meu filho gosta de carne moída, eu também gosto. E é simples, arroz é só alho que eu uso mesmo no meu arroz. E a carne moída eu coloquei cebola, pimentão. Ah, eu esqueci de colocar cheiro verde, quer dizer, o coentro, né? Eu gosto de coentro nas carnes, gente. Sabe, filho de baiano, né? Já sabe como é que é. E baiano adora um coentinho, né? Baiano adora uma comida bem temperada. Então. Vale. O feijão pra quê? Eu vou tomar feijão. Plantar um pé de feijão? É. Meu pai. Então, peraí, deixa eu pegar o feijão. Peraí, gente. Então, né? Já sabe como é filho de baiano. Gosta de tudo bem temperado. Ô, comida boa! Não, gente? Comidinha, nem minha mãe fazia. Minha mãe adorava esses temperinhos assim. E eu também usei esse tempero aqui, ó. Que é o Ana Maria, né? Até que pôr lá no potinho, eu nem coloquei ainda. Ó, o Ana Maria. Tá, gente? É isso aqui que eu falo, Ana Maria. Ó, é um monte de coisa, ó, minha mão toda suja. É um monte de coisa misturada aqui. É orégano, salsa, tomate seco, alçafrão. É um monte de treco misturado aqui dentro. E o menino lá da feira agora ele tá afiando a faca em nós. Sabe por quê? Era R$3 esse pacotinho aqui de tempero, né? Aí agora que todo mundo quer comprar, diz que tem também o tempero do Guedes. Eu vou comprar o tal do tempero do Guedes pra mim ver.
Aí ele sabe agora que todo mundo gosta disso aqui. Quer dizer, ele disse que nem é ele, é a dona da barraca. E aí, sabe agora quanto que eles estão cobrando por isso aqui, gente? Com esse saquinho aqui de tempero? R$ 5. Mas, né? Como eu gosto, eu pago. Mas eu acho um absurdo. R$ 5 esse tempo. A minha comida é essa, gente. É arroz, feijão. Eu não vou mostrar passo a passo, porque, né? É comida simples do dia a dia. Não tem nenhum segredo. É uma carninha moída temperada e um arrozinho e feijão. E suco, né? Suco midi de Goiás. Quando tiver pronto aqui, eu mostro pra vocês o prato, tá? Então, gente, ó. Essa é minha comida aqui, ó. Arroz, né? Fiz agora. A carne moída. Quase queimou a carne. Ó, deixa eu pôr assim pra vocês verem. Aqui tem os temperinhos que eu falei, né? Deixa eu virar pra cá. E aqui é o feijão. Que ele tá... Ui! Fumaçou tudo agora. Tá esquentando. Tá fervendo aqui ainda. Essa é a minha comida. Arroz, feijão e carne moída. Que é uma delícia, né, gente? Quer coisa melhor do que isso? Graças a Deus que a gente tem isso ainda pra comer, né não? Graças a Deus que nós temos oportunidade de ter isso pra comer. Porque tem muita gente por aí que não tem nada. E nem tem assim, não tem nada e também nem sabe quando é que vai ter. Então, nós temos que agradecer a nossa comidinha de todos os dias. Então, já já eu volto depois do almoço, tá bom, gente? Pra quem vai almoçar aí, bom almoço, bom café da manhã, bom jantar. E gente, da hora do que eu fui limpar o vitrô, gente, passou mó tempão, porque minha irmã chegou e a gente ficou conversando, mas eu vim mostrar como ficou o vitrô, tá? Agora ninguém vai falar que eu tô que a roupa do vizinho tá suja, tá? Agora o vitrô, nem mostrei como que eu limpei, mas eu limpei com água e sabão mesmo, detergente e paninho com eu peguei um paninho e passei o vinho multiuso e passei aqui, ficou limpinho, ó. Tá bom assim, tá ótimo, né? Só pra mostrar como ficou, ó. Ficou tudo... Deu até uma clareada na cozinha, de tanto que tava sujo. Ó, tá vendo? Tá limpinho. Lavei a louça, né? Do almoço, tudo. Ficou só esse copinho aqui. E... Tem uma baguncinha aqui, né? Que meu filho é fome. Com essa panela aqui. E foi isso aí o vídeo de hoje. É dia de feira, quarta-feira, sexta-feira, não me importa a feira. Ah, é dia de feira, quem quiser pode chegar. Olá, meninos e meninas! Vou mostrar aqui um pouquinho das minhas compras na feira, tá, gente? Hoje eu comprei, tô cansada porque eu cheguei agora, tá? Eu comprei tomate, eu só não sei, assim, não vou dizer o preço, mas eu vou dizer mais ou menos quanto que deu tudo. Eu comprei tomate, mexerica pocã, salsa, morango, que meu filho pediu, mandioca, que eu gosto de comer mandioca, café com leite, batata, banana da prata, limão, aqui é, gente, maçã, tá muito bonita, não, mas eu trouxe. Aqui é couve. Couve tava R$ 2 isso aqui. Aqui, alface. E essa salsa aqui veio com uma pimentinha, ó. Aquela pimenta dedo de moça que eu gosto. Aqui é laranja, uma dúzia de laranja. E aqui, berinjela, que eu adoro berinjela. E dois pepinos daqueles finos. A feira foi isso aqui hoje, gente. Não foi muita coisa não, mas é só pra passar até sábado, né? E tudo isso aqui deu R$ 38. R$ 38 essas coisinhas. Tudo isso aqui, ó. Então, tomate tava barato, tava R$ 2,50 o quilo que eu lembro. Aqui foi R$ 2. A mandioca. E a banana foi 3. Assim, deu isso aí, né, gente? Mais ou menos R$ 38. E essas daí são as minhas coisas da feira.
bom? Quem gostou aí, clica no gostei, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Tchau! É dia de feira.